Mas e aí, você já imaginou a história por trás da Rockstar Games? Fica ligado aqui no vídeo de hoje que eu vou contar ela pra vocês. Welcome to DME Towers. It's not strictly true to say that we just play all day. Hello, Franklin. What's up? When the time comes, you gotta run and don't look back. E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Sunnyplay aqui outra vez e, galera, tô reestreando um quadro muito bacana aqui do canal, que são os vídeos de curiosidade. E dessa vez eu escolhi pra regravar um vídeo bem icônico aqui do canal, contando um pouco mais da história por trás da Rockstar Games, esse estúdio que nós somos tão fãs e temos também nossas críticas, e que vem construindo uma grande história de sucessos e controvérsias. E bom, rapaziada, como muita coisa aconteceu na história da Rockstar Games, desde que o meu vídeo original foi ao ar lá em 2017, eu decidi trazer uma versão atualizada com muito mais informação e história da Rockstar Games. Mas e aí, quer conferir todos os detalhes dessa trajetória de mais de 30 anos? Fica ligado aqui no vídeo de hoje que eu vou mostrar tudinho pra vocês. Mas antes, não vacila, já chega deixando o likeão pesado pra apoiar esse projeto, inscreva-se aqui no nosso canal, clique no sininho e ativa todas as notificações, é de graça! E sempre que tiver vídeo novo, você vai ficar sabendo. Agora chega de enrolação, bora pro vídeo! E bom, rapaziada, a história da Rockstar Games inicia lá em 1988, há 35 anos atrás. E como eu sei que grande parte do meu público não era nascido nessa época, nem eu vou dar uma contextualizada do que tava rolando naquela época. Só pra vocês terem noção, em 1988, a Holanda derrotou a União Soviética por 2-0 no final do Campeonato Europeu de Futebol, que rolou lá na Alemanha, no dia 25 de junho. Além disso, no dia 9 de agosto, infelizmente, nos deixou o nosso querido ator mexicano Ramon Valdez, o Seu Madruga. Junto a ele, no dia 14 de agosto, quem também foi de base foi o Enzo Ferrari, inventor da marca famosa de carros italianos. Em 30 de outubro desse mesmo ano, Ayrton Senna do Brasil foi campeão mundial de Fórmula 1 pela primeira vez. E no dia 8 de novembro, George W. Bush foi eleito o novo presidente dos Estados Unidos. Só que lá na Escócia, na cidadezinha de Dundee, surgiu uma nova empresa de jogos, criada por David Jones, não esse, tá? Russell Kay, Steve Hammond e Mike Daly, chamada DMA Design. E eles tiveram a ideia para esse nome justamente porque eles faziam parte de um clube de computação. E esse termo foi retirado justamente dos manuais de computadores da época. E teoricamente ele significava Direct Mind Access, ou acesso direto à mente. Só que até hoje muitos funcionários brincam que na verdade DMA significava Don't Mean Anything, ou seja, não significa nada. E óbvio que no começo eles não se envolveram em grandes projetos, né? Mas lá nos anos de 88 e 89, a DMA Design, junto à inglesa Psygonis, desenvolveram jogos Menace e Blood Money, que eram jogos de tiro ambientados no espaço, que logo começaram a chamar a atenção tanto do público quanto da crítica. E na época, o computador mais popular na Europa era o Amiga, que foi o primeiro a receber versões desses games, que depois também tiveram versões pro Commodore 64, DOS e Atari. Só que como eu falei, rapaziada, isso tudo aí era projeto pequeno. Naquela altura, os desenvolvedores da DMA estavam meio que trabalhando para pagar as contas e manter o estúdio ativo. Só que a virada do jogo veio com o lançamento do game Lemmings, um jogo simples com ambiência meio infantilizada, mas que na época foi um grande sucesso e vendeu cerca de 20 milhões de cópias, em 21 sistemas diferentes, incluindo computadores e consoles. Praticamente todos os consoles mais populares da época, como os da Sega e da Nintendo, receberam versões do jogo. E é óbvio que isso aí colocou o nome da DMA Design nos holofotes. E eles meio que se viram voltados a aproveitar o máximo possível daquele sucesso, raspando o tacho até onde dava, lançando diversas versões do jogo Lemmings. Teve até uma versão especial de Natal, que ficou cabulosa. Só que os outros projetos que eram criados por eles também, como foi o caso do Walker e o Hard Guns, não eram tão aclamados pelo público. Enquanto o mundo inteiro se preocupava com o bug do milênio, David Jones e sua trupe se preocupavam em manter a DMA Design na linha, continuando dando grana e tendo visibilidade nos seus novos projetos. Até que em algumas reuniões, contato vai, contato vem, eles conhecem dois irmãos britânicos que gostavam muito de jogos e que procuravam um estúdio de games para ser adquirido pela publisher que eles trabalhavam, a BMG Interactive, que antes trabalhava apenas com música e estava expandindo seus horizontes para o universo dos games. E esses irmãos eram nada mais nada menos do que Dan e Sam Houser. Vocês estão ligados quem são, né? Pois é, mal eles sabiam que essa parceria daria muito sucesso e que eles iam colher muitos frutos disso lá no futuro. It's not strictly true to say that we just play all day. What we must do is convene with the programmers at nearly every stage. To tell them
What is fun? E foi então que a DMA Design apresentou para os irmãos Hauser o próximo projeto que eles estavam trabalhando. Um jogo aí meio diferenciado, que você podia pegar o carro, sair andando, atropelando todo mundo, pegando o carro dos outros emprestado assim, sem pedir, sabe? Pois é, um tal de Grand Theft Auto. E depois de muita negociação, em 97, a BMG Interactive junto à DMA Design lançam o primeiro GTA para PC e PlayStation 1. E bom, o grande diferencial do game na época era a controvérsia. Até porque a gente tá falando de quase 30 anos atrás, né, rapaziada? E algo que fez o público se encantar bastante pelo game é que ele te permitia ter acesso a qualquer veículo que você via na tela. Só que na época era um jogo 2D top-down, aquela visão que você vê de cima, né? Como se tivesse um helicóptero ali controlando a câmera. E o game, como sempre, já envolvia policiais e bandidos. Só que na época, algo muito absurdo de se pensar é que você podia assumir o papel dos bandidos. E não da polícia, como normalmente os jogos permitiam. E eu nem preciso falar que isso aí causou um alvoroço gigantesco na época, né? O game recebeu diversas críticas, tanto da mídia quanto dos políticos. E bom, basicamente, o jogo te colocava no papel de um ladrão de carro e o seu objetivo era escalar uma espécie de ranking do crime. E só pra completar de vez, você realizava tudo isso em famosas cidades americanas. Então, imagina que ia dar muito o que falar, né? O jogo em si se tornou um sucesso. Acabou chamando bastante atenção e gerando muitas controvérsias, principalmente por causa da temática do jogo. E bom, vocês lembram que eu falei pra vocês que a DMA Design tava meio mal das pernas e precisava lançar um grande sucesso pra conseguir se recompor? Pois é, o GTA foi esse sucesso, então dinheiro pra eles não era mais problema. Até porque no mesmo ano eles receberam uma grande proposta de compra de uma distribuidora britânica chamada Gremlin Interactive. Ué, Sam, mas a BMG Interactive lá dos irmãos Hauser não tinha fechado com eles? Calma que eu vou continuar essa história aí. Mas não era bem isso que aconteceu. A BMG Interactive não comprou a DMA Design. Eles apenas fecharam um contrato para o lançamento do GTA. Até porque eles nem sabiam o sucesso que seria. Meio que só tava dando uma chance ali para ver no que ia dar, né? Pois é, então eles apenas lançaram esse jogo. Pouco tempo depois, a DMA recebeu a proposta da Gremlin Interactive e aceitou. E nesse mesmo momento, o David Jones assumiu o papel de diretor de criação das duas empresas. E eles ficaram nessa parceria até 1999 e acabaram lançando até alguns jogos que saíram muito bem, como foi o caso do Body Harvest e a versão de PC do Iron Metal Country, que era um joguinho de tanque, mas que possuía um sistema de física impressionante pra época. Até que em 1999, a Gremlin Interactive foi comprada por uma empresa francesa, a Infogames, por cerca de 24 milhões de libras esterlinas. Tá, Sam, mas e quando a BMG Interactive entra nessa história? Calma que esse é o momento. Já deixou o likeão aí? Tá moscando, hein? Como eu falei pra vocês, a DMA Design já tinha um pré-acordo com a BMG Interactive, que foi por esse selo que eles lançaram o GTA. Então, como a DMA não tava muito bem das pernas, já tava no meio desse rolo de vai empresa comprando daqui, vai empresa comprando dali, eles decidiram ceder pra BMG Interactive, aderindo à empresa e se tornando o estúdio oficial da BMG, tendo seu nome alterado pra Rockstar Games. A BMG Interactive acabou se tornando uma subdivisão da Take-Two Interactive, que botou dinheiro forte dentro do game, que criou um grande novo estúdio lá em Edimburgo, que seria a nova sede da DMA e virou, no final das contas, a Rockstar North, que hoje é uma das maiores produtoras de games da história da Rockstar. Sendo assim, quem assumiu o controle total da empresa foram os irmãos Dan e Sam Hauser, possuindo inclusive uma sede lá em Nova York, nos Estados Unidos, perto da grana, não é verdade? E não para por aí não, além da Rockstar North, mais outros 9 estúdios também foram construídos e comandados pela Take-Two Interactive. Sem se falar que a Rockstar não é o único estúdio de jogos da Take-Two, né? Eles possuem também a 2K Games, Private Division, Social Point, acabaram de comprar a Zynga também, que faz jogos mobile. Sério, a lista é gigantesca de empresas que eles possuem. E além do GTA, eles possuem outras séries também bem conhecidas e aclamadas pelo público, como por exemplo a franquia Mafia, os jogos oficiais da NBA e também a franquia BioShock. E pra lidar com tanto estúdio, a Take-Two meio que vai intercalando o ano de lançamento pra cada um. Como por exemplo, lá em 2013 foi o ano da Rockstar lançar o GTA V. Já em 2016 foi o ano da 2K Games lançar o jogo Mafia. E em 2018 voltou pra Rockstar Games com o lançamento do Red Dead Redemption 2. Mas é claro que vale lembrar que a franquia mais conhecida da Rockstar Games da Take-Two Interactive é de fato o GTA, principalmente por causa da sua temática ali, que meio que ensina a fazer tudo que não se deve. Principalmente pelas coisas serem mostradas de forma mais explícita possível, sendo várias vezes proibidos em diversos países e até mesmo tendo a sua classificação de proibido para menores de 18 anos. O que geralmente faz com que o jogo seja
sejam menos vendidos, né? Mas no caso do GTA, não. Foi bem diferente. O jogo tinha tanta controvérsia que meio que acabava deixando ele cada vez mais famoso. As pessoas compartilhavam e comentavam que tinha um jogo muito absurdo ali disponível para jogar e todo mundo queria jogar. Até que em 2004, mesmo com o alto da pirataria, o GTA San Andreas conseguiu se estabelecer como um dos jogos mais vendidos de todos os tempos. Eu acho que isso é algo que tem que ser muito bem falado, né, rapaziada? Porque a Rockstar Games divulga que oficialmente eles venderam cerca de 20 milhões de cópias do GTA San Andreas, né? Cópias originais autenticadas. E bom, se vocês forem parar pra analisar, só o PlayStation 2 vendeu mais de 155 milhões de unidades. E bom, quem teve Play 2 teve GTA San Andreas, fala se isso não é verdade. E se a gente for calcular aí, rapaziada, as cópias piratas, principalmente vendidas em países emergentes, como é o caso do Brasil, mano, com certeza só aqui vendeu mais de 20 milhões de GTA San Andreas Piratex, mano. O bagulho vende até hoje. Então, rapaziada, eu estimo, mano, que o GTA San Andreas deve ter vendido, velho, umas 200 milhões de cópias aí, né, mano? Se a gente for contar, né, por mais que seja mais do que o número de Play 2, mas com certeza, mano, teve gente que teve muito mais do que uma unidade do GTA San Andreas, né? Eu mesmo tive umas 10. Se cada um que comprou umas 5 vezes, velho, faz os cálculos aí. Inclusive, eu tô planejando trazer um vídeo aqui também contando a história da franquia GTA. Se vocês quiserem que eu traga esse vídeo aqui, bora bater a meta de 10 mil likes nesse vídeo, mano. Eu acho que merece, é um vídeo muito especial. Vocês estão vendo que tá sendo feito com muito carinho pra vocês. Então, vamos bater a meta que eu trago a história do GTA. E pra vocês verem, né, rapaziada, como uma empresa que é conhecida mundialmente por um jogo polêmico teve início fazendo um jogo de criancinha, mas que foi um grande sucesso e permitiu com que eles investissem na construção desse título brilhante que foi o GTA. Mas é claro que não só de GTA que vive a Rockstar Games, né? Eles são campeões em fazer títulos de sucesso, como o nosso querido Red Dead, Max Payne, o jogo Bully, que até hoje a galera clama uma continuação e até já foi confirmada aí pelos desenvolvedores a versão 2 e 3. Tem também o Midnight Club, que faz muita falta, Manhunt, entre vários outros. Todos títulos muito bem feitos, muito aclamados pelo público e campeões de vendas, né, rapaziada? Enquanto muitos estúdios se equilibram em apenas uma franquia, né, sugando o máximo possível, a Rockstar Games sempre teve diversos títulos de extrema qualidade e que também foram muito bem recebidos pela comunidade. Sem se falar que jogos que foram anunciados e foram completamente esquecidos, como é o caso do game Agent, que na teoria ia te colocar num papel de um agente secreto. E é óbvio que o resultado de tantos acertos trouxe muito capital pra Rockstar Games, fazendo ela se tornar um dos maiores estúdios do mundo dos games, um dos mais aclamados, mais respeitados e que também valiam mais grana. Foi então que em 2003 a Rockstar Games decidiu meter o louco por completo, fazendo o maior investimento do mundo dos games na produção de um jogo. E é óbvio que vocês sabem do que eu tô falando, né? Pois é, GTA V. US$ 265 milhões investidos nessa obra-prima. O que se a gente fosse converter pros dias de hoje, rapaziada, com certeza daria mais de US$ 1 bilhão. Se a gente for levar em consideração que o desenvolvimento do GTA V deve ter iniciado lá por 2008, 2009, com certeza, rapaziada, era muita grana pra época. Mas é claro que eles não iam colocar tanta grana assim em vão, né, rapaziada? Apenas nos 3 primeiros dias da pré-venda, a Rockstar Games não só conseguiu recuperar o seu investimento, como no final daquela semana eles dobraram ele. Vai dizer que os caras não são uma máquina de sucesso, né? Sem mencionar que hoje em dia, né, em 2023, o jogo possui mais de 180 milhões de cópias vendidas, entrando pro top 5 dos jogos mais vendidos de todos os tempos e conseguindo angariar mais de US$ 1 bilhão todos os anos pra Rockstar e pra Take-Two, sendo o produto de mídia mais bem sucedido de toda a história, inclusive superando grandes títulos do cinema que são muito aclamados até hoje. Pois é, né? Mas um jogo como GTA V é difícil de superar, né? Então a Rockstar Games tinha um grande desafio em meio que repetir a dose e se provar mais uma vez que eles estão no topo da indústria dos games e que eles conseguem fazer grandes títulos sempre que eles quiserem. E foi em 2018 que mais uma vez eles repetiram a dose com o lançamento do Red Dead Redemption 2. Mano, eu sou suspeito pra falar desse jogo, tá, rapaziada? Isso porque eu posso garantir pra vocês que até agora esse é o meu jogo favorito de todos os tempos, principalmente nos aspectos de gráfico, universo vivo, imersão e modo história. Cara, a Rockstar, eles têm um cuidado muito grande na construção do modo história, de cutscenes, o que, inclusive, é uma grande discussão a respeito do seu próximo título, né? Porque com o sucesso do GTA Online, muita gente teme que a Rockstar Games vai deixar de seguir no modo história. Mas, cara, em 2018 eles provaram que não é nada disso que vai acontecer. Red Dead Redemption 2 deu aula
formas de como contar uma história no videogame. Até porque ele flerta muito com um filme e um jogo, então você meio que tá controlando um filme o tempo inteiro. Isso garantiu pra Rockstar Games mais de 50 milhões de cópias vendidas do nosso querido GTA do Faroeste. O que é muita coisa pra um jogo que teoricamente é chato. Listen to me. When the time comes, you gotta run and don't look back. This is over. Sem mencionar que naquele ano ele quase ganhou o prêmio de jogo do ano, ficando pra trás apenas do God of War, né, que desbancou Red Dead nessa disputa, o que pra mim foi muito injusto. Eu sei que vai ter gente que discorda aí, mano, mas é só a minha opinião, demorou, rapaziada? Mas é claro que nem só de sucesso e flores vive a história da Rockstar Games. E eu sei que muita gente já tava esperando, né, mas e aí, só vai falar do lado bom da Rockstar e as polêmicas dos últimos tempos? Calma, calma que chegou esse momento. Eu acho que antes de eu mencionar essa queda da Rockstar Games, vale lembrar que eles tiveram duas grandes perdas nesses últimos anos, que com certeza desestabilizaram grandemente o estúdio. Uma delas foi do seu ex-presidente, ou seja, a cabeça da empresa e um dos programadores mais brilhantes que a Rockstar Games já teve, que é o Leslie Benzies, que deixou a empresa em 2016. E infelizmente, um dos seus cofundadores, diretor e roteirista, também deixou a empresa em 2020. O Dan Houser. A saída desses dois caras da Rockstar foi como se eles tivessem perdido os dois braços. O Leslie Benzies era um programador incrível e basicamente ele era o cara que era responsável por o GTA ter um universo tão vivo, tão realista e de maneira bem orgânica. Por mais que tenha seus bugs, você olha e por pelo menos alguns segundos você acredita que aquilo é real. Assim como também aconteceu, obviamente, no Red Dead Redemption 2, né? Esse jogo da aula de universo vivo. E bom, o Dan Houser era só o cara que fazia todas as histórias, que se envolvia realmente no processo criativo e que dava aquele ar de genialidade aos jogos da Rockstar Games. Então, como que o estúdio podia seguir sem os dois neurônios mais importantes dessa máquina de fazer sucesso? E o mais triste de tudo, rapaziada, é que a saída desses dois caras incríveis tá entrelaçada em uma grande disputa de poder e dinheiro. Eu fiz um vídeo bem completo contando o motivo da saída dos dois, o processo que tá por trás de tudo isso rolando. Se você quiser conferir com mais detalhes, clica nesse cardzinho aqui em cima, também vou estar deixando o link na descrição. Vai lá que com certeza você vai curtir. E bom, apesar de mais de 30 anos de marcos na sua história e diversos sucessos na história do videogame, atualmente a Rockstar se encontra num grande hiato, com cerca de 5 anos sem novos lançamentos, com quase 10 anos sem lançar nenhum novo GTA, e uma série de erros de estratégias no lançamento de remasters mal feitos e DLCs repetidas no GTA Online, só para conseguir mais e mais dinheiro. O que trouxe para Rockstar Games um estereótipo jamais imaginado depois de tanto sucesso, o de um estúdio que só visa o dinheiro do público e que não se preocupa mais com a qualidade como um dia já foi. E a pressão que a Take-Two Interactive tem feito para se manter lançando produtos novos no mercado tem forçado a Rockstar Games a tomar atitudes impopulares entre o seu público, tendo literalmente diversos fãs sendo transformados em haters e recebendo críticas constantes nas suas redes sociais. Alguns afirmam que a época de ouro da Rockstar Games já passou, principalmente devido à sua nova gestão nesses últimos tempos. Muitos inclusive chegam a cogitar que a empresa tá rumo ao fracasso e que o seu próximo título tão aguardado, o GTA 6, vai ser o jogo mais decepcionante de toda a franquia. E bom, apesar de ter diversos vazamentos que rolaram aí nesses últimos tempos a respeito do GTA 6, ainda não dá pra gente ter uma noção muito boa de como que vai ser o resultado final do jogo. O que nos resta agora é aguardar o próximo episódio dessa história. E olha, rapaziada, que a gente tá vivendo agora parte dela, porque tá aí prestes a ser anunciado o GTA 6, o jogo mais aguardado de todos os tempos, que vai dar oportunidade mais uma vez para Rockstar Games se provar ser o melhor estúdio de todos os tempos, ou então se tornar o pior deles de uma vez por todas. Mas aí, será que a Rockstar Games vai conseguir mais uma vez quebrar um novo marco na história do videogame? Ou será que viveremos o suficiente para ver a nossa querida heroína se transformando em uma vilã? Que venha então o GTA 6. Bom, rapaziada, esse foi o nosso vídeo especial contando pra vocês a história completa da Rockstar Games. Uma história de muito sucesso, perseverança e controvérsias. Mas aí, gostaram desse formato? Então, por favor, hein, vamos deixar muito like pesado pra fortalecer, que isso vai nos motivar a fazer mais vídeos desse aqui pra vocês, que dá muito, mas muito trabalho mesmo. De roteiro, edição, pesquisa e muito mais. Então, fortalece o like pesado, que se bater a meta dos 10 mil, eu trago a história do GTA. E lembrando, rapaziada, que pra não perder nossos vídeos, é só clicar aqui embaixo no botão vermelho, inscreva-se, que
que é de graça, tá? E também no sininho ativando todas as notificações. Sempre que tiver vídeo novo com informação, notícias do GTA 6 e muito mais, você vai ser o primeiro a ficar sabendo. E ó, lembrando que os membros do nosso canal veem os vídeos antes de todo mundo, tem o seu nome passando aí na tela, além de acesso a GIFs, figurinhas exclusivas, servidor do Discord e muito mais. E além também de apoiar vídeos como esse aqui. Quer garantir todos esses benefícios? Clica aqui embaixo no botão Seja Membro e vem fazer parte da Mafia Sun Play você também. Ou então clicando aí no botão Valeu a partir de um realzinho, deixando a sua mensagem personalizada e apoiando o nosso trabalho. Corre agora nas nossas redes sociais, lá eu sempre posto o bastidor dos vídeos novos e vocês também podem mandar sugestões para os vídeos como esse aqui. E não fica por aí não, escolhe um desses vídeos do canal Sun Play que aqui só tem vídeo para vocês continuem nos acompanhando. Muito obrigado pelo carinho, espero que tenham gostado de mais um vídeo do canal. Tamo junto, aquele abraço e falou!